Olá, meninas, eu estou aqui para fazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje, minha mãe explica. Amiga Dorminhoca versus Amiga Faladeira. Então, vamos ensinar? Então, amiga, olha lá o filme que tá passando. Olha agora, nossa, ele quase caiu. Ó, olha lá, viu? Então, você viu na escola? Você viu na escola aquela menina conversando com a outra? E depois ela correu. E depois ela foi no refeitório. E, ai meu Deus do céu. O filme tá legal, hein? Então, você lembra de sábado passado que nós fomos no parque e tinha aquele brinquedo que rodava assim, só de olhar eu já ficava tonta. Chega! Você lembra aquele brinquedo que rodava assim, que só de olhar eu fiquei tonta? Só de olhar eu fiquei tonta. Eu lembro que a gente não foi naquele brinquedo. Então, só de olhar eu fiquei tonta. Só de olhar. Olha lá o filme, deixa eu assistir o filme. Então, seu pai falou que vai levar nós no shopping, né? Seu pai e sua mãe? Ele falou que vai levar a gente no parque. Ah, no parque, então. Mas não naquele que roda, né? Que fica Naquele que roda. Eu não vou, que aquilo lá me deixa tonta só de olhar. Mas... meu pai disse que está desmontando o parque. Então ela vai ficar no outro parque que a gente vai, né? Eu acho Porque logo vem outro, sim, vai embora um, logo vem outro. Né? Porque sempre quando vem parque, vai embora um, logo vem outro. Olha lá o filme. Olha lá o filme. Olha lá essa parte. Eu tô vendo. Podia ter uma pipoca pra gente comer, né? Quer que eu vou lá comprar? Não, agora não. Eu gosto tanto de pipoca, você não sabe. Pipoca faz um bem pra saúde. Você não faz ideia. Já comeu pipoca, né? Você é pequenininha, mas você já comeu, né? Eu já É comi muito umas bom. 300 É vezes. muito bom pipoca. É muito bom. Você vai na escola amanhã, né? Ai, Você vai na escola amanhã? eu acho que eu não vou conseguir dormir hoje à noite. Você só dorme. Ou assistir o filme. Essa pulseirinha, você falou que você ia me fazer uma? Essa daí era pra você. Ah, eu posso ficar com essa? Uhum. Então tá, obrigada. Eu tenho um monte mesmo. Olha lá no filme agora! O que ela vai fazer? Nossa! Ai. Então vamos dormir, né? Já que você tá com sono, né? O filme ainda não acabou. Mas tá acabando lá, tá... Estão dando tchau já. Então tchau, boa noite. Tchau. Até amanhã.